Será que eu entro? Caramba. Ok. Abre a porta. Ai, meu Deus. Eu tinha uma chance de voltar atrás. Não posso. Conversar com o Mike. Vamos conversar com o Mike. Respira. Vamos lá. Mike, cheguei. Posso entrar? Pode entrar. O que você que me chamou pra conversar aqui, moço? Nossa, que lugar bonito. O que aconteceu? Bonito, minha mãe, moço. Moço, o plano de hoje é roubar um diamante no museu. Não, Mike. Vamos parar com esse negócio de plano. Eu sei que no passado a gente teve esse negócio, mas vamos se concentrar na nossa vida aí. É muito arriscado. Eu já te falei, não vale a pena. É um diamante de mais de 2.000 anos de idade. Talvez um dos mais antigos do mundo. A gente tem que ter esse diamante, porque ele vale mais de 4 bilhões de dólares. Caramba. E seu plano é simplesmente pegar ele e roubar ele? Não, moço, que tem todo um plano. Tá vendo a planta aí do museu? Ah, tô vendo. Tô vendo aqui. Primeira parte é o seguinte. Tá tendo um poste em construção na frente do museu. O primeiro poste. O objetivo é o seguinte. A gente vai subir nesse poste e através de outros postes chegar até o teto do museu, moço. Ok, eu tô vendo aqui. Tá, e qual que é o seu plano depois de chegar no teto? Depois de chegar no teto, a gente vai precisar do cartão de acesso nível 3, que tá com guarda na escotilha. A gente vai ter que matar ele ou dar um jeito. Já não é uma boa ideia, né? Não é uma boa... Mas enfim, ok, tudo bem. Matando... Vamos supor que a gente mate o guarda, e daí? A gente vai pegar o cartão, descer pela escotilha que dá acesso à sala do diamante, mas a gente tem que ter cuidado, porque ela vai estar cheia de laser. E depois laser, a gente pega o diamante e dá o pé. Tá, é um bom plano, mas você tem certeza que vai dar certo? Eu sei que, enfim, o museu aqui da região, que é esse aqui, o museu que você tá mostrando aí pela foto, é um museu que não é muito seguro, mas, sei lá, Mike, é muita coisa em jogo. Posso falar uma coisa? Ah. 4 bilhões. Você nunca mais vai precisar trabalhar, nem seus filhos e nem os filhos dos seus filhos. Você acha que é uma boa ideia, então? Você tem certeza, moço? Absoluto. Tá, e quando a gente vai botar esse plano em prática e tudo mais? O mais rápido possível? Você já hoje esquematizou? À noite. Já? Hoje à noite. Não, a gente tem que treinar, Mike. A gente tem que fazer testes, a gente tem que se equipar. Não é as coisas assim do dia pra noite. Você tem os equipamentos aqui? Tenho certeza. Tenho os equipamentos, eu preparei tudo. Porque o diamante, ele vai ser alterado de museu na próxima quarta-feira. E se a gente fizer isso mais rápido possível, já era. É, realmente, não parece... Enfim. Bom, eu não tenho nada a perder, então vamos nessa, então. Ok, bora lá, então. Bora. Ok, Mike. Então pronto, então. O que tem muita gente no parque. Será que vai dar certo isso aqui? Acho que vai dar certo. É meio longe o museu ainda do parque. É, então. Enfim, mas é. Vamos lá, então. Tá de noite, tá bem escuro hoje. É, não bota a máscara ainda. Vamos chegar mais perto pra gente poder colocar, tipo, mais ou menos onde as câmeras aparecem, ok? Vamos lá, então. Então vamos lá. Lidera o caminho, moço. Opa, boa noite. Meu Deus, hein. Os guardas já estão ali já, hein. Verdade, ok. Seguinte, Mike. Eles vão ver a gente, moço. Eles vão ver a gente. Ele vem pra cá. Ok, Mike, ó. Você viu que tem um ali passando bem próximo onde é o local que a gente vai subir? Ali no poste em manutenção? Eles vão acabar vendo a gente. Tem que esperar ele passar e ir embora de lá. Pra gente poder se movimentar, hein. Caramba. Acho que ele já foi, hein. Pelo jeito ele vai dar uma volta no, ele... no museu. Não. Vem cá. Caramba, vai. Vamos. Moço. Se a gente pegar aquele diamante, Mike, a gente vai poder ficar a vida inteira. Fica milionário. Sim. Oh, peraí, agora é a hora, hein? Mike, peraí, vamos ver a movimentação deles. Vai que tem um padrão. Eu não sei, enfim, normalmente, pelo menos segurança de museu, essas coisas, sempre segue um padrão, né? Um cronograma sim, movimentação. Ó, moço, pelo jeito eles saíram. Ok, pelo jeito eles estão indo embora. Vem, nossa hora, Mike, vai nossa hora. Mike, seguinte. Vai, moço, vai. Sobe aqui. Tô subindo. Vai, Mike, só você primeiro. Acho que não tem ninguém vendo a gente, Mike. Sobe aí, vai, Mike. Rápido, moço, vai rápido. Tô subindo, moço. Tô subindo também. Boa, tô aqui também. Já. Eu tô indo. Meu Deus, eles estão ali em cima. Deixa eu ver. Agora a parte mais difícil. Calma, deixa eu só ver onde eles estão. Caramba, eles estão ali, Mike. Eles não viram a gente, será? Acho que não, hein? Não viram. Moço, e agora? Eles estão dando uma volta, ok. Cuidado com os cachorros, Mike. Vai que eles ouvem a gente. Meu Deus, um deles tá latindo. Meu Deus, boa. Quase. Ok, eles estão dando uma volta, Michael, eles já estão dando, ok, eles já estão dando dentro já do próprio, isso, do próprio museu, boa. Ok, vou pular, vamos lá então. Ai, boa, vem aqui, consegui. Ok, pulei, boa. Nossa, Mike, não tinha um caminho mais fácil não? Mike, vamos logo. Consegui. Boa, deixa eu ver aqui, ok, os policiais, segurança, eles ainda estão andando ali dentro do museu e não viram a gente pelo jeito, Mike, eles estão continuando andando ali. Sim, então vamos logo, agora eles meio que vão alternar os turnos.
Aí pulei. Boa, boa, boa. Nossa, Mike, boa, moço. Agora é o último pulo, hein? Último pulo, vai, Mike. Eles não viram a gente ainda. Ai, consegui. Boa, agora é minha vez. Ai. Boa, hein, moço. Boa, boa. Agora boa. Chegamos ao museu. Pera aí, vem cá. Pera aí. Como que você vai fazer? Ah, tem que pular agora aqui. Será que a gente consegue? Subi, Mike, me ajuda aqui. Silêncio. Ok, Mike, seguindo o plano agora, o que a gente tem que fazer, moço? Só pra recapitular. Ó, vem cá, ó, segundo plano, a gente tem que entrar ali, mas ele bota precisa do cartão. Se for botar a máscara, ele precisa do cartão nível 3, moço. E a única maneira de conseguir é com aquele. Deixa eu ver aqui, não dá pra te identificar, botei o meu também. Ok, boa. Mike, seguinte. Vamos lá. Mas o segurança vai ver a gente vai. Então pega a espada na mão, provavelmente a gente vai ter que, não sei, desacordar ele, Mike. Caramba. Peraí, moço, peraí, eu tô vendo aqui, parece que ele tá dormindo. Você tá vendo ele? Eu não consigo ver ele direito, não. Ele geralmente fica sentado naquela cadeira ali. Você tá ouvindo barulho? Eu tô ouvindo. Ele roncando? Ele tá roncando, Peck. Sério? Peraí, sobe aqui, dá uma olhadinha. Ele tá dormindo, mas aqui tá dormindo mesmo, ele tá dormindo. Isso é perfeito, moço. Meu Deus, o cara ronca igual um caminhão, hein? Verdade, Mike. Vai, abre a porta, pega a chave com cuidado. Meu Deus. Você viu? Ele tá meio sonâmbulo. Eu vi, caramba. Mike, vai. Eu tô observando ele, nada, ele tá dormindo ainda. Boa, moço, peguei. Vambora. Fecha a porta. Eita. Meu Deus, o cara ronca igual um touro. Mas, Mike, seguinte, com cartão nível 3, deixa eu ver ele. Boa, com cartão nível 3 a gente consegue abrir agora essa porta aqui, se eu não me engano, que vai ter os lasers. Toma cuidado, nossa, os lasers agora. Cuidado, segura com os lasers, aqui a lanterna, a tocha, no caso. Vai. Ó, moço, ó, você cai, cuidado pra não cair os lasers, cai primeiro. Vai. Por favor, vai, boa. Ok, Mike, meu Deus, aqui seja de laser, moço. O que acontece? Se eu relar nos lasers, o alarme dispara e a gente vai ser descoberto. Ok, não pode relar nos lasers, Mike. Meu Deus, só são muitos lasers. Como que a gente faz agora? Lasers mesmo, hein? Cuidado, hein? Nossa. Pula aqui, mas cuidado pra pular. Ali tem outro laser, ó. Cuidado, hein? Nossa, ok. Pulou boa, deixa eu pular agora. Mike, desce agora ali, moço, pra não disparar o alarme, que eu acho que se você for por cima vai disparar. Que desce aqui, moço, pode vir. Boa. Ah, meu caramba, Deus. Agora é minha vez, né? Segura a lanterna, Mike, pra pelo menos ver o laser com mais facilidade. Boa. Pulei, ok. Desci aqui. Tô com medo. Ai, meu Deus do céu. Aí, boa. Cuidado. Passei. Boa, Mike, chegamos, beleza. Caraca, a gente vai conseguir pegar o diamante. Agora, hein? Um passo pro diamante, moço. Deixa eu ver aqui. Consegue ver algum policial por perto? Nada, né? Não consigo ver nada. Não, ali tem uma porta, só que tá trancado, ó. Tô com medo dos policiais passarem ali. Ah, tem um policial verdade. Ali, passa um policial ali. Você quer descer já? Vamos descer já. Eu não vi ele não. Ok. Ó, vou descer. Cuidado que tem laser ali embaixo, hein? Ok, beleza. Vai, moço, abre a porta pra mim. Ah, eu vou pular. Cuidado com o laser. Boa. Tô aqui. Minha vez agora. Vai, Mike, vem. Boa. Tira a tocha. Tira a tocha. Vem aqui, vem dar a volta aqui, ó. Aqui, vamos passar. Caramba. Caramba, tá difícil isso aqui. Shhh, agora a gente tem que passar pelos lasers. Agora com a parte mais complicada. Mike. Shhh. Vai lá. Nossa. Ele foi embora. Vem. Tô passando aqui. Cuidado com esses lasers aqui, ó. Tem laser aqui do lado. Calma, tem laser em todo lugar, Mike. Toma cuidado. O diamante tá ali, Mike. Ali próximo. Tá bem do ladinho. Vou pegar já. Vai, Mike. Pega ele, Mike. Pega o diamante. Boa, galera. Caramba, boa, Mike. O policial tá passando ali perto, Mike. Caramba, que estranho. Pegou o diamante? Boa, Mike. Agora você tem que ir embora pelaquela janela ali em cima, Mike. Sim, ok. Moço. Conseguimos, moço. Tá tudo pronto. Sobe aqui. Vambora. A gente tá rico. Deixa eu subir aqui. Ai, meu Deus do céu. Subindo. Ai, calma aí. Subindo de novo. Ui. Boa. Ai, moço, deixa eu passar aí. Boa. Que é isso? Parados. Vocês estão presos em flagrante por roubar o museu. Coloquem os diamantes pra baixo e as mãos pra cima. Caraca, moço. Ai, que droga. E é assim que a história minha e do Mike começou, né? Ou pelo menos teve talvez um fim. Enfim, quer saber mais? Dia 14, sábado, ao meio-dia, tem a continuação. Tchau.